Quê? Você teria vindo à Hungria mesmo que não tivesse recebido um convite para ir ao castelo? Nunca pensei nisso. Engraçado, eu nunca duvidei que seria selecionada. É estranho. A mão do destino, querido. É tão emocionante você estar aqui conosco. Ah, já assistiu algum de meus filmes? Ah, eu adoro aqueles filmes antigos. O castelo permaneceu intacto por todas as guerras. Nunca foi saqueado e continua isolado. O passado do castelo é cercado de mistérios. Vocês serão os primeiros a entrar no castelo em 5 séculos. Pare. Atropelamos alguma coisa. Não deu pra ver nada. Foi só um animal que atravessou a pista. Estes são Peter e Susan. Atenderão vocês. Infelizmente, não falam sua língua. Oi, eu sou Mary Lou Summers. É um grande prazer conhecer vocês. Não falam nossa língua. Ah, é um grande prazer conhecer vocês. Por que não vamos almoçar e deixamos para conhecer o local mais tarde? Por favor. El akarok menni. Félek, nem csinálom tovább.